Thank you.
Microfone desligado. O som do microfone, do fone tá vazando no microfone, né? Eu... O que eu poderia fazer? Poderia baixar o volume do microfone. Não tem problema, não, deixa assim. Então tá. Ele pula. E ele anima. Eu não estou na cena de testes. E deu pau. Deu pau. Deu pau. Por que que dá pau aqui? Por que? Me responde. Por que dá pau? Oi, oi, oi. Eu também não tô mostrando. Esse aqui. Esse aqui. Esse aqui. Então é esse aqui mesmo. Vamos lá, todos os while throughs aqui. Print. Esse close. Esse aqui, this is check. Main. Chase wait. Chase. Forces. Ch-
13, 8, 13, 17. Fazer isso, né? Não está travando. Beleza.
poderia checar todo o frame. Poderia. Com, que tem um custo menor checar todo o frame com get fair do frame ou. Agora, será que eu separo essa parte da física? Ou será que não? É o seguinte, vamos lá, pega aqui o... Não, esse aqui não. Eu quero... Vai, tá fechado. Vai, ok, aí... Eu venho aqui... Templates, coloco aí, eu boto aqui. Jump speed.
O que que... Ok.
Ah, faltou um negócio.
que eu quero mesmo template name, that's that red. We'll be right back.
Deixa eu ver, eu sou idiota. Vai, boss. Template, não deu template. Pronto. Agora tá aqui, ó, vai, bosses. Errado aconteceu. We'll be right back.
tem que estar presente. Eu vou assumir que ele existe. Só for. E que volta pra cá. Acho que eu vou ter que ir no banheiro. Isso é uma gravação. Então só vou pausar a gravação. Mas eu vou fazer um negócio engraçado. Lá. Voltei, voltei. Sim. Ah. Música. Música. Aí tá funcionando. Eu tava pensando se eu boto um sonzinho, um efeito sonoro, né? Ok.
tira efeito sonoro. Oi. Vamos lá. Microphone. Rip. Split. Como que eu junto isso numa monotrack mesmo? Track. Tracks. Mix. Mono. Aí. Rip. Som de ruído. Noise reduction. Get noise profile. Mas ok, export. Pitch menos. É sempre engraçado isso. Não importa quantas vezes eu faço. Right.
só. Melhor. De novo. Menos 12. Shift envelope raw zoom then shift much to copy paste selection. Ah, eu podia ter usado isso, é claro. Não tem como. Shift space. Talvez walk reduction.
Slow pass. Export. Low pass. This is them turn. I pass the Let's start reverse. Reverb. Pull stretch. Another reduction. Até alguns que deixa, então. Foi esse. Distortion, Metal, Treble, Treble. Fiquei com esse aqui. Três, dois, quatro, dois. Tá. Engraçado, peraí. Vamos pegar qualquer coisa aqui. O negócio tá aparecendo em cima do. Ah, esse trem aqui dá pau no outro trem. Epa. Ah,
Mas então, se eu usar o outro negócio também vai dar pau? Não, esse aqui não dá pau. Esse aqui não dá pau. Então eu vou usar esse aqui. Eu já tenho vermelho, verde, azul aqui. Acho que terminou. Agora, que horas que ele vai? Será? Faço um croak. Routine. Vou colocar um outro timer. Esse. Pera, por que eu tô fazendo isso? Esse. Time. Onde é entre 0 e 1. Entre 0 e 1, exatamente. Ah, vai só entre 1 e 2 segundos mesmo. Ah, eu sou idiota, eu sou idiota, eu sou idiota. Ainda não coloquei o Croak Sound Effects aqui, que sequer é esse, inclusive. Sequer é esse. Vamos lá, vai pra cá, vai pra lá. Como que era mesmo o negócio?
Eu importo como loop. Mas na hora de tocar, eu posso. Mix rate. Max rate. Qualquer coisa entre um quarto de segundo. Isso aqui vezes 1,75 segundo. Acho que sim, tá bom. E aí? Sound effects. Other stream. Só tem um lamp. Stream. Loop mode. Vamos lá. E aí? Até croak.
Isso é impossível. Esse som já é mais curto do que 0,25. Já é mais curto. Cadê o Audacity? Deixa eu ver. Então eu abro aqui mesmo. Esse aqui. Vamos ver. Ele não fala. Duração 157 milissegundos. 157. Esse aqui já é mais que 157 milissegundos. Então não preciso disso. Não preciso. Ok. Frog. Sapo. Acho que tá bom, sapo. Deixa eu ver. Tem tempo? Tem tempo. Temos tempo. As tarefas aqui. Snake, Eagle, Perennial. Espera um instantinho. Voltei. Então, o que ela faz? O que a coruja faz? Ela bota música pra tocar. O que ela faz? Aparece aqui, aparece mesmo, aparece. Ela voa, voa, voa. Voa, para, voa, para, voa, para, voa, para. Vamos ver o personagem, para.
Dá uma rasante. E dá uma rasante. Dá uma rasante. Até o personagem sair de perto. Dá uma rasante, espera, dá uma rasante, espera. Left, stop. Não está perto o suficiente. Acho que eu vi um inseto no meu monitor. Tá falando formiguinha. Ok. Então, meu tempo é curto. Meu tempo é curto. Vai dar? Será que vai dar? Tem que dar, tem que dar. Vamos lá. Esse é o... Cadê? Volto pra cá. Jimmy Frog. Pam. Vou dar só aquela sincronizada básica aqui. E vamos dar aquela validada se tá tudo ok também. Espera só um pouquinho. Aqui. Papam. Fire Controller recebeu muitas mudanças. Adjunct for Fabase. Fab. CD. Essa aqui, essa aqui. Esse aqui, esse aqui, esse aqui. Esse aqui, esse aqui. Esse aqui não precisa. Staged Files. Tá, vamos colocar.
comite, tem que ficar sempre seguro, né? Né? Ok. Então, voltando pra cá. Diving all. Name. New scene. Floresta, enemies, diving all, prefab, ok, e já vamos pegar tudo que tinha no outro, jumping frog, peraí, é o shift. Então, Ctrl Shift C, Shift B. Pronto, esse aqui vem pra cá. Vamos ver tudo que a gente vai precisar. A gente vai precisar do Zeprite Importer, vai. Vai precisar disso aqui, vai, item dropper. Health, damage boom. Damager. Talvez eu possa usar esse aqui. Talvez não, não sei. Posso usar um check timer? Posso. Não. Dives on the back to hurt crow. Screen. La grito. Scream. Shout. Cry. Cry. Crying. Yell. Call. Whoop. Hoot. Hoot. Bird dive. La beauty script no. Que nome que eu tô dando? É sem o perfil, é só o controller. Deve ver o controller. Esse aqui é legal, The Fallen. Volta pra cá. Thank you.
Menos. Lá, três. Direction. Two more crazy bits. Scream. No. No, no. It's cry. Before died. Eu vou fazer esse movimento. Movimento de uma parábola. Posso decolar, fazer o twin. Posso fazer isso com o animador, mission player. Será que eu faço isso? Name of name. Aliás, vou pegar essa aqui. Ctrl C, Ctrl P. Teste sim. Ai, lá do package. Package. Aqui. Teste sim. Aqui. Teste sim. Fab. Aqui. Opa.
tá tudo tão longe do centro. Eu também podia subir esse chão, né? Custava nada. Aliás, por que eu não pego isso aqui? E pronto, pronto. Agora tá aqui charter. Pá. Level up. Pá. Agora esconde. Eu vou intercolar. Lá foi. Por quê? Tem mais para ver. Correct. Tá aqui. Correct. Despausado. Ok. Vocês me perdoem, mas eu vou ter que sair. Acabou meu tempo. É isso aí. Então, para tudo. Não tem streaming para parar. Mas eu vou parar a gravação agora. Tchau para vocês.